Olá pessoal que acompanha o canal do Chico Abelha e mais especificamente a nossa horta. Hoje eu vou tentar fazer uma retrospectiva do que aconteceu nessa horta. Ela foi iniciada há 4 meses e a intenção era colocar plantas que não necessitassem de muitos cuidados, porque como eu não passo todo o tempo aqui nessa casa, nessa chácara, né, vamos dizer, eu preciso que as plantas sejam um pouco mais rústicas, elas resistam um pouco mais ao sol intenso e ao excesso de chuvas, né? Então eu escolhi algumas plantas que se adaptam melhor a esse meu estilo de vida, né? Na verdade, as punks são ótimas para isso, como a taioba, capuchinha, picão, serralha, caruru, porque elas cuidam delas mesmas, né? Em cada região você vai encontrar as plantas que são mais adequadas para aquele clima e para aquele solo. Aqui na minha região eu escolhi essas plantas porque elas nascem espontaneamente. Tem a hora pro... eu não estou falando todas, né? Tem a hora Pronobis, tem tanchagem, tem picão, tem, nossa, tem pariparoba, tem muitas plantas, né? É questão de procurar. Eu estou falando dessas plantas para vocês, mas essas plantas são aqui características da minha região, região sudeste, clima mais ameno, bem úmido, né? Clima da Mata Atlântica. E assim, se você morar no Nordeste, por exemplo, ou na Amazônia ou no Rio Grande do Sul, você vai ter que procurar outras plantas. E o melhor jeito de você encontrar isso é assuntar com os vizinhos, conversar com as pessoas, conversar com os mais velhos, né? Bom, além das punks, né, coloquei algumas outras plantas que eu percebi que também se adaptam bem a essa falta de cuidado. Quais são elas? Tem o tomateiro, tem o jiló também, eu coloquei a physalis e que mais? Deixa eu lembrar. Ah, aquele almeirão roxo, ele é uma planta que se vira bem sozinho também. O coentro, apesar de ser muito delicado, ele quando ele fica sem água, quando ele fica em condição adversa, ele vai dar flor e vai dar semente e depois a semente vai cair na terra e depois ela vai brotar no, novamente, né? E bom, então agora eu queria fazer um tour pela horta com vocês e dizer que eu passei 15 dias, né, sem aparecer por aqui. E o que aconteceu? Graças a Deus eu tenho uma vizinha ótima que me ajudou e deu uma regada na horta e depois começou a chover. E agora o que está acontecendo, né? Com a chuva e esse calor que começou, porque agora nós estamos na primavera já, as plantas cresceram muito. Então o que eu vou ter que fazer agora é dar uma cortada, vou ter que arrancar algumas plantas que ou podar, né? Algumas plantas que já estão abafando as outras, né? Então, principalmente os tomateiros que se alastraram muito e eu vou ter que dar espaço. Eu vou ter que arejar a horta, né? Porque se uma planta cobre a outra, a falta de luz vai necessariamente matar ou definhar, vai fazer com que a pequena definhe, né? Então, o meu trabalho agora é dar uma podada nas plantas. Antes de fazer isso, eu vou mostrar para vocês. Eu vou passar pela horta, né? Vou pegar a câmera aí, porque eu estou sem minha ajudante hoje. Adriana, você faz falta aqui, viu? Eu estou sem a minha ajudante. E eu vou ter que passar sozinho com a câmera e mostrar para vocês o que que eu vou fazer e contar para vocês um pouquinho de cada planta, porque que eu coloquei. Eu vou fazer uma retrospectiva, né? Por que que aquela planta foi plantada naquele local? E o que que eu vou fazer agora para resolver essa questão de muitas plantas no mesmo lugar, certo? Não só na horta, eu vou correr ali para fora também, né? Porque a horta eu coloquei cerca, né? Porque aqui temos galinhas e cachorros. Então é preciso cercar para que eles não entrem na horta, porque eles não. Primeiro não façam xixi e cocô na horta. E depois as galinhas que elas, nossa, elas detonam, sabe? Um canteirinho assim com terra fofinha, cheio de bichinhos, é o que elas mais amam. Então assim, se você tem galinha, ou você cerca a horta ou você cerca as galinhas. Não tem jeito, não tem outro jeito, gente. Então, me acompanha aí agora que eu vou mostrar para vocês um pouquinho do que está acontecendo com as plantas aqui na chacrinha do Chico Abelha. Vamos lá? Bom, pessoal, antes de mais nada, eu quero começar com
esse pé de alfavacão aqui, que estava muito triste logo no começo, porque aqui estava frio, eu usei esterco verde e não tinha usado calcário, então ele sofreu demais, mas olha como ele está lindo. Agora, isso é uma planta saudável, gente. Agora com essa chuva, com esse calor e com uma terra boa, o alfavacão foi para frente. Para que que eu uso o alfavacão? O alfavacão eu uso para temperar doces. Qualquer doce que você faça pode ser temperado com doce em calda, né? Pode ser temperado com alfavacão, porque ele tem um ligeiro sabor de cravo. Se você não tiver cravo em casa, ele vai substituir o cravo para você. Mas ele pode entrar em pratos salgados também. Uma sopa fica muito gostosa com alfavacão. E também um frango, um peixe, combinam bem com o alfavacão. Já com carne eu não sei, né? Vocês podem experimentar, mas eu acho que eu nunca experimentei. Aqui no pé do alfavacão, nascendo praticamente sozinho, tem esse inhame do talo roxo, né? Que é um inhame que é nativo daqui. Não sei se é nativo, mas em todo canto que eu vou tem esse inhame. O pessoal não gosta muito de comer, mas olha, gente, ele nasce sozinho aqui. E ele é uma delícia, principalmente no, na época da seca, ele fica bem enxutinho e você cozinhando bem, ele é muito macio, né? Cozinhando bem não, nem precisa cozinhar muito, ele é muito macio já sem cozinhar demais. Agora, aqui do lado, os famosos tomatinhos que eu enfiei em qualquer lugar porque era o que estava dando aqui, né? Esse aqui eu não vou tirar, não vou mexer porque ele está bem instalado aqui e não está me atrapalhando em nada. Então eu vou deixar o tomatinho aqui. Apesar que tem uma ora Pronobis, que está escondida aqui embaixo, eu posso até fazer assim com o galho e tal e deixar a ora Pronobis sair. Porque a ora Pronobis também é rústica, né? Ela vai conseguir sair daí, né? Aqui no meio dos tomatinhos tem um hortelã que eu acho que eles vão conviver bem. Eu não vou mexer nisso aí agora porque eu tenho hortelã em outros lugares. Então eu vou deixar o tomatinho predominar aqui. A ora Pronobis, para quem não conhece, é uma planta muito legal. Porque ela, olha, isso aqui a gente pode comer assim, cru, como uma salada, ou pode fazer refogado, né? É muito legal porque ela dá o ano inteiro, gente. É uma planta que no inverno ela não desaparece. E ela é gostosa, ela não tem um sabor forte de nada, então ela é neutra, né? E conforme a gente sabe, ela é uma planta que tem bastante proteína, tá? Continuando aqui na nossa caminhada, mais inhame, tá? Que nasce praticamente sozinho e agora está caindo uma garoa. Eu não sei se eu vou continuar, daqui a pouco talvez eu dê uma parada. Aqui foi onde que eu mexi um pouco a minha terra e coloquei batata doce, né? A batata doce é uma planta muito rústica, que ela é uma punk também, quando a gente pensa que pode comer as folhas, né? Porque tradicionalmente só se come as batatas, mas ela também é uma punk porque a gente pode comer as folhas. E as folhas são muito gostosas, principalmente as mais tenrinhas. Então, o que que eu vou fazer aqui? Em cima da batata doce, eu vou jogar um pouco de terra ou de cisco. Porque a terra aqui ela não está muito fértil ainda, né? Então eu vou jogar um pouco de terra ou um pouco de cisco em cima da batata doce, porque isso ajuda. Cada lugar que eu jogo terra, ela vai formar mais batatas, tá, gente? Ali tá os cactos que eu trouxe de algum lugar que eu já não lembro mais. Eles ainda é o figo da Índia, viu, gente? Eles ainda não botaram broto. E eu espero que agora com a chuvarada e com o calor vai jogar broto. No meio dos cactos tem ali a fava, que eu espero que, quer dizer, eu estou vendo que ela está bem, né? Daqui a pouco ela já, com esse calor e com essa chuva, ela vai dominar essa região toda aqui e ela vai dar muita fava. Apenas um pezinho de fava a gente consegue colher bastante fava, né? Aqui tem mais alguma coisa que eu acho que deve ser uns feijões que eu joguei. Porque eu vou jogando tudo que parece na minha mão, às vezes eu esqueço, viu, gente? Ó, aqui tava uma terra nua, vermelha, não tinha nada. E agora cresceu esse mato. O que que eu vou fazer? Eu vou capinar, esperar ele secar um pouquinho e depois eu vou amontoar esse mato
e plantar mais batata doce em cima dele. Olha, para falar para vocês assim, as plantas que nascem sozinhas. Isso aqui, ó, essa plantinha, quem já viu essas florzinhas vai reconhecer, ela vai lembrar qual que é, né? Isso aqui é, parece que em alguns lugares chama-se Maria Gondó, ou, não me lembro o nome direito, mas aqui na nossa região ela chama-se Ora Pro Nobis também. E ela também é uma punk que nasce sozinha aqui e que eu, quando eu vejo, eu deixo elas darem semente para elas proliferarem, tá? A garoinha tá forte, mas eu acho que dá para continuar um pouquinho mais, tá? Ah, isso aqui é um pé de copo de leite que eu apanhei na beira da estrada. Copo de leite é uma flor lindíssima que daqui a um tempo eu vou mostrar para vocês ela florindo. Só que eu acho que ela é de região fria, viu, gente? Olha, gente, a minha horta se transformou num mato e eu não posso deixar isso acontecer, porque senão o que eu vou ter daqui a pouco é, vou ter que comer só as plantas que são mais fortes e que ficaram por cima das outras. Mas vamos lá para dentro para mostrar como é que está acontecendo as coisas. Bom, aqui fora o manjericão, o alecrim, esse tipo beldroegão que eu ganhei na Dona Cida. O bálsamo, tá todo mundo lindo, gente. Tá todo mundo sorrindo com essa chuvarada. Ah, tem mais coisa aqui fora, ó. Aqui essa menina aqui, a capuchinha, olha que beleza que ela tá. Agora ela chegou aqui, agora ela tá em que se sentindo em casa, tá se sentindo bem, certo? Aqui também, no meio das bananeiras, tem essa outra que chama-se inhame. É um tipo de inhame, não é aquele inhame do talo vermelho. Tinha aqui uma taioba. Ah, aqui a taioba. As duas taiobinhas estão ali ainda. Daqui a pouco elas vão vir com mais força. Aqui tem mais uma Ora pro Nobis. Bom, aqui é a mata de tomate. Gente do céu, eu vou ter que arrancar isso aqui, porque elas estão abafando outras plantas. Eu daqui a pouco vou colocar a câmera lá para vocês verem como é que eu vou tirar isso aqui. Aqui está o meu pé de Physalis. Aqui está o meu pé de Physalis, totalmente abafado pelo tomate. Eu vou ter que cortar esses tomateiros que estão abafando, porque eu quero comer Physalis, né, gente? Tomate tem muito aqui. Os repolhos que estavam muito tristes, eles já estão começando a dar cabeça, finalmente. Ufa! Aqui é o almeirão caipira. E aqui tem uns pés de, como chama? Brócoli, né? Que eu vou transplantar para um outro canteiro já já. Porque assim eles estão muito próximos uns dos outros, né? E assim, se eu der um pouco de espaço para eles crescem mais bonitos, né? Eu vou colocar, já tenho o canteiro preparado, vou colocar ele ali do lado num canteiro que já faz uns 20 dias que já tá em decomposição. Quer dizer, já faz uns 20 dias que eu coloquei aqueles restos de cozinha, né? E coloquei esterco, coloquei cinza e coloquei calcário. Aqui, ó. Aqui tem o coentro. Gente, o coentro eu não acabei não comendo, né? Porque esse coentro aqui eu ganhei na casa da Alexandrina, sementes que ela trouxe da Bahia, e eles já estão dando sementes. Mas olha, não é tarde ainda, porque essas folhinhas de coentro aqui, ó, essas já subiu, ele já subiu para dar flor, né? Ainda podem ser comidas. Elas ainda têm aquele gosto delicioso. E mesmo quando elas estão dando aquelas bolinhas que vão virar semente, ainda é muito saboroso. Eu gosto de comer aquelas bolinhas, né? Bom, voltando para esse canteiro aqui, que mais que tem aqui? Ah, aqui tem um pé de jiló, que daqui a pouco ele vai subir, virar um pezão aqui. Do lado dele tem o salsão, que eu uso para colocar na sopa, que dá um sabor delicioso na sopa. Ali embaixo eu já vou ter que mexer também, porque tem mandioquinha salsa, e se eu não tirar aquele pé de chuchu que tá caindo em cima dele, eu não vou comer mandioquinha salsa nenhuma. Bom, aqui tem a azedinha, que é uma punk que eu esqueci de falar. Ela dá o ano inteiro também e ela tá linda agora, sabe? Só que para vocês terem uma ideia, eu não tô conseguindo consumir tudo que tem na horta. E não é só porque eu não fico aqui, é porque tem muita coisa, gente. Você vê, essa hortinha aqui de 10 por 4 ou 12 por 4, talvez, ela é grande, ela se torna grande, porque a gente não consegue consumir tudo que tem nela. Agora, isso aqui é uma cebolinha que é boa para fazer conserva,
e pode ser usada também na salada. Só que ela está ficando abafada pelos carurus que a gente vai comer também daqui a pouco, pelo picão que está ali e por essa outra aqui que eu não sei o que é. Então o que eu vou fazer? Eu vou limpar isso aqui porque eu quero comer a cebolinha, né? A cebolinha é uma coisa que de vez em quando na comida ela dá um sabor todo especial. Ali também tem algumas cebolinhas que estão perdidas no meio do tomate. Eu vou arrancar esses tomateiros e não quero que eles predominem. Aqui tem aquele alho de pobre ou nirá, que também está ficando abafado pelo mato. Eu vou tirar eles já já, ou quem está cobrindo esse meu nirá, porque eu gosto muito de nirá. Nirá, para quem não sabe, é como se fosse uma cebolinha que nunca acaba, né? Você vai cortando as folhas e ela não morre igual a outra cebolinha, tá, gente? Então vocês tenham esse nirá nas suas hortas porque ele é muito legal. Ele é uma cebolinha, só que a folha dela é chata. Ela não é oca por dentro. E o sabor é mais para o alho do que para a cebola. Aqui tem uma planta que não é muito dessa região, eu já percebi, mas eu acho que eu vou conseguir tirar alguma coisa aqui, que é a bertalha, né? Eu vou transplantar ela daqui porque a bertalha ocupa muito espaço, ela vai começar a querer trepar nas coisas. E eu vou colocar ela na beira do barranco. Aliás, tem uma outra ali que já está na beira do barranco e ela se deu bem ali também, que eu já preparei um canteiro bem legal para ela. Aqui tem mais salsão, né? Que eu gosto muito de salsão, gente. Ele dura bastante tempo, a gente vai colher nas folhas. E ele dura sabe, fica até um ano dando folha boa pra gente botar de tempero, né? Aqui tem as beterrabas, que daqui a pouco já vai dar cabeça, mas enquanto não dá cabeça eu posso até usar as folhas. Ou como salada, né? Ou como refogadas, né? Quem viu o vídeo da Alexandrina sabe que dá para comer as folhas e os talos. E aqui escondido está uma planta que eu adoro. É o coentro indiano, ou alguns lugares chama-se de chicória, que foi a nossa amiga Adriana Nogaroto que deu e que agora estou muito feliz de ver que ele está gostando da nossa casa. Olha que lindo que ele está. Esse coentro, ele tem um cheiro do outro coentro, tem algumas pessoas que acham que é até mais forte, né? E ele é perene, você não precisa ficar transplantando, esperar o ciclo dele. Quer dizer, ele tem o ano inteiro, né? É só não dar uma geada aqui que ele não morre. Aqui do lado do coentro, um pé que eu acho que é um pimentão. E eu só vou chegar um pouquinho de terra aqui no pé dele depois, porque ele tá bonito, não tem ninguém competindo com ele. Olha, no meio da minha horta nasceu essa capixaba. Essa capixaba também é uma punk, gente, que a gente tem um vídeo que fala como preparar a capixaba. A capixaba, eu colho sempre os brotos, né? Não sei se dá para colher as partes de baixo, mas dá para comer salada e dá para comer refogado. Eu acho o sabor muito interessante dessa tal capixaba aí. Em outros lugares ela deve ter outro nome, que eu não me lembro agora, mas ela tem outros nomes em Minas Gerais, na Bahia, o povo chama de outros nomes. Ah, aqui, olha aqui, ó. E aqui escondido tem um alfavaca, que eu vou ter que limpar essa regiãozinha aqui. Eu vou ter que dar uma limpada nela. Essa alfavaca, ela vira mato, né? Só que aqui eu só tenho um pezinho. Eu vou ter que esperar ela dar as flores, né? Quer dizer, as sementes. E aí daqui a pouco eu vou ter uma infestação dela. Ela é um dos tipos de alfavaca. Eu conheço pelo menos uns 10, né? Cada uma com um cheirinho particular. Bom, o espinafre. Olha que lindo, gente, que ficou o espinafre. O espinafre realmente gostou da nossa casa. E eu tô até dó de cortar, mas eu acho que eu vou comer um espinafrezinho hoje no meu almoço. Aqui tem as flores da rúcula que eu acabei não comendo, né? Mas elas vão dar flor e daqui a pouco vai começar a nascer rúcula. E aqui embaixo tem a serralha perene também que eu ganhei do Valdomiro. E também acabei não comendo, mas a serralha é só limpar aqui que daqui a pouco ela sai melhor. Bom, o pé do jiló que eu plantei acho que no primeiro dia que eu cheguei aqui, finalmente ele está bonito. E ele precisa também de um pouco de ar, eu não posso deixar ele no meio dessa mata aí de tomate, vou ter que arrancar porque senão ele abafa e
e mela. O jiló é uma planta que não gosta muito de sombra, não. Ele precisa de ar. Aqui tem o saião, que eu não sei porque está meio com as folhas enrugadas, mas ele vem vindo. Espero que... esse saião é bom para cicatrizante, sabe, gente? É, tanto para quem tem assim queimação no estômago, ou para uso externo também, em cima de qualquer ferimento que esteja aberto. Beleza? Bom, aqui é um canteiro que está esperando os meus brócolis. Aqui tem um pouco mais de repolho, que também já vai começar da cabeça. Gente, ó, e tem mais uma coisa, você não precisa esperar o repolho da cabeça. Vocês podem pegar e comer isso aqui também, viu? Vocês podem fazer salada, cortadinho, ou senão vocês podem refogar. Isso é igual uma couve, né? Esse canteirinho aqui, que tem erva doce, tem losna e tem poejo. Eles estão morando todo mundo junto aqui. Deve ter mais alguma coisa aqui. Ah, até aqui. Tem uns pés de pimenta que eu preciso tirar e colocar em algum lugar. Preciso achar um lugar para eles. Então, essa losna, para quem não sabe, losna é um ótimo digestivo. É bom para problemas digestivos do fígado. Eu uso de vez em quando no meu café da manhã, tomo um chazinho de losna. E é boa para espantar verme também. E o poejo eu acho uma planta maravilhosa, porque ele é um hortelã bem forte, né? Tem aquele saborzinho de pasta de dente que é bem peculiar dele. Aqui do lado tem aquela planta que é o pepino de gringo, que eu ganhei da Margarida, que ela vai começar a trepar. Olha aqui como é que ela está. Essa aqui é o pepino de gringo que a Margarida me deu. É uma planta maravilhosa, eu espero que ela vai trepar com o calor, né? Eu espero que ela vai trepar aqui na minha cerca e nós vamos ter muito pepino de gringo, porque é uma planta, um legume que eu gostei muito. Aqui temos alguns pés de chicória. A chicória eu dou preferência ao alface, porque ela é um pouco mais rústica, né? É claro que ela é amarga, quem não gosta de amargo não vai gostar de chicória, mas ela aguenta mais a seca e o sol forte, e a chuva também, né? E como as outras plantas também, dá para ir pegando as folhas, você não precisa esperar ela ficar madura e nem chegar num ponto. Você vai colhendo ela à medida que ela vai crescendo. Então, eu acho mais legal assim, porque você sempre vai comer uma folha fresca, né? Se você esperar ela ficar grande, né, bem cheinha, e colher, depois você vai ter que ou consumir tudo de uma vez, se a sua família for grande, ou você vai ter que guardar o resto na geladeira, igual eu aqui. Eu consumo umas 4 folhas dessa por dia. Então, para mim, é vantagem eu só colher na medida da minha necessidade. Aqui tem mais um pouquinho daquele maxixe de gringo. E que também vou deixar aqui os dois, né? Para esse e o outro pé, para eles subirem na cerca. Aqui tem esse tomatal que eu vou deixar, né? Não, acho que não está interferindo em nada. Ah, tem um pé de sálvia escondido aqui no meio dessas plantas. Eu acho que eu vou dar uma mexida aí também. Então, agora eu vou... Bom, agora eu vou entrar um pouquinho para dentro, porque realmente a chuva tá caindo uma garoa forte. E eu vou mexer na horta agora. E aí, depois que estiver pronto, eu mostro para vocês todas as coisas que eu fiz, tá, gente? Até já. Pessoal, a chuva deu uma tréguazinha e eu consegui dar um jeitinho na horta. Mais ou menos umas 2 horas eu tirei o mato, desabafei as coisas, transplantei outras. Eu vou mostrar para vocês já lá dentro da horta o que eu fiz, mas antes eu quero lembrar uma coisa. O pessoal que mexe com planta, os agricultores, eles sabem que um dia nublado não é legal para capinar, né?
porque a planta não vai morrer fácil, né? O certo é você escolher um dia mais ensolarado e deixar as plantas secarem nesse sol quente, né? E não fazer igual eu fiz também, porque eu já dei uma limpada nessa área e eu já amontoei as plantas. O certo não é amontoar, o certo é deixar elas secarem e depois você faz umas leiras, você faz uns montes, né? Onde você vai plantar batata doce, abóbora, o que você quiser. Bom, então eu vou mostrar para vocês agora o que que eu fiz nessas 2 horas que a chuva, graças a Deus, deu uma tréguazinha e aí já deu para a horta respirar um pouquinho. Vamos lá? Aí, ó, primeira coisa, eu limpei em volta da batata doce, né? Para ela poder andar mais um pouquinho. Na hora que ela espalhar os ramos, aí eu jogo uma terrinha por cima, um cisco por cima. Aí ela vai poder soltar a raiz em outros, além desse lugar que eu plantei, onde que está plantada ela, né? Bom, vou mostrar o que que a gente fez aqui. Então, olha, isso aqui que não se faz, né? É amontoar o cisco logo depois de capinar, principalmente num dia úmido que nem hoje. Mas acontece que aqui nós estamos embaixo de uma goiabeira, então tem uma sombrinha, e logo esses inhames aqui, eles vão crescer porque na chuva e no calor eles fazem uma folhagem muito grande, né? As folhas vão dar uma sombra e não vai deixar esse mato crescer aqui. Então aqui menos mal, né? Mas vocês aprendam isso aí, capinar é depois você deixa secar e depois é que você amontoa, certo? Bom, aqui do lado de fora a gente já pode ver, eu já transplantei os brócolis, né? Aqueles brócolis que estavam ali junto dos tomateiros, eles estavam muito amontoados, né? Eles estavam muito perto um do outro, então eu coloquei eles aqui, eu plantei três, né? Eles estão com bastante espaço. Agora vocês podem ver, ó, o pé de jiló que estava abafado também já não está mais abafado, né? O espinafre também eu limpei em volta dele, limpei no meio dos canteiros e em limpando eu já fui amontoando em volta das plantas. As plantas gostam que a gente amontoe terra em volta do pé delas, porque ela fica uma terrinha solta, né, e não deixa crescer mato, né? Então as plantas sempre agradecem quando a gente coloca uma terrinha em volta delas. Bom, eu ainda não limpei tudo. Aqui do lado de fora, como não estava muito grave, eu deixei mais ou menos, não fiz grande coisa. A erva cidreira eu tirei porque ela ainda está pequenininha, eu achei que a trapoeraba ia abafar. Os pés de tomate que eu arranquei da horta, eu joguei aqui no meio da bananeira. Ele vai murchar e vai virar matéria orgânica, disponível para as plantas, já já. Aqui eu dei uma pequena limpada nos tomateiros. Aqui já livrou o caminho. Já livrei também o pé de fisalis, que eu aprecio muito. E aqui eu tirei os brócolis. Acho que esses que estão aqui, eles conseguem vir com esse espaçamento, certo? Ah, aqui, essa cebolinha. Essa cebolinha aqui, eu limpei ela legal. Ela estava bem abafada, eu tirei os carurus, já comi eles na hora do almoço. E agora a cebolinha pode vir já. Eu acredito que daqui mais uns 2, 3 meses já vai dar para colher umas cebolinhas aí. Aqui também eu limpei essa outra cebolinha. Aqui eu plantei um pé de brócolis. Ah, então, aqui tinha duas mudas de Bertalha que eu levei ali para o barranco. Vou mostrar para vocês o que que eu fiz com elas. Aqui também eu limpei bem o pé de nirá, né? O alho de pobre. E aqui não estava sujo, aqui estava praticamente limpo, né? Mas aqui, lembra da alfavaca que eu falei para vocês? Olha como ela está bonita aqui. Agora ela vai poder crescer legal aqui, ela vai ter bastante luz e espaço para ela crescer. Porque isso aqui é uma planta que, como eu já falei, ela vira mato, né? Mas aqui ela não ia conseguir sair. Então agora ela já tem o espaço necessário. Uma que eu nem tinha visto aqui era o peixinho, ele estava abafado debaixo dos pés de tomate. Então eu limpei, arranquei um monte de pé de tomate, joguei fora e agora eu quero que o peixinho venha também. Porque o peixinho, além de bonito, né? Uma hora que não tem outra coisa, dá para usar ele. E a outra também que eu não tinha nem visto aqui era os pimentões, né?
Os pimentões estavam também abafados no meio do caruru. Limpei os pimentões e limpei o pé de jiló. Eu espero que agora todo mundo tenha espaço para vir. Gente, eu acho que é isso, né? Ah, vamos mostrar para vocês lá a Bertalha do outro lado. Ah, então, esses tomatinhos aqui na cerca eu praticamente nem mexi neles, porque eles ainda estão pequenos e não tem ninguém que está sufocando por causa deles, certo? Aqui também não tinha muito mato, não mexi. Então agora a gente vai mostrar o que eu fiz com a Bertalha. Aliás, vamos mostrar uma Bertalha que eu já plantei. Eu nem olhei ela dessa vez. Vamos ver como é que ela tá. Olha que linda que tá as flores, gente, ó. Isso aqui é muito lindo. Essa aqui é uma planta, acho que ela chama-se íris. Ela é muito legal porque ela também é rústica. Ela pega muito fácil. É só você tirar um pedacinho da muda dela, que aqui não tô vendo nenhuma, né? Mas ela é facinho de pegar. Depois eu vejo em outro lugar se eu consigo ver. Então, aqui eram as capuchinhas. Lembra como elas estavam feinhas? Olha como elas estão lindas agora. Olha como elas estão maravilhosas. Ah, tá aqui, ó, a Bertalha. A Bertalha tá aqui no chão ainda. E eu vou deixar ela aí. Eu não sei o que vai acontecer, se ela vai para frente ou não, mas eu vou deixar ela aí para um teste também. Certo? Ah, aqui, o que que eu fiz? Vou mostrar para vocês. Eu tava esquecendo de uma coisa. Aqui eu andei plantando uns pés de abóbora, mas que eu acho que a galinha comeu ou algum outro bicho. Aí o que que eu fiz? Como a cova já estava preparada, eu coloquei a Bertalha que estava na horta, aquelas mudas de Bertalha que estavam na horta, né? E aí, espero que ela vá para frente, porque aqui ela tem bastante terreno para subir, tem todo esse barranco. Aí vocês vão me perguntar, por que que você colocou esses pedaços de telha e esse galharada seca aqui? Então, gente, as telhas é para o bicho não se escalar ali perto, né? E os galhos é porque dificulta a galinha chegar ali. Então evita que os bichos se aproximem da planta, porque eles vão querer mexer, né? Terra soltinha, né? Aqui também tinha uma planta que, quando eu estava limpando a horta, eu achei essa muda de abóbora. Que aqui tinha uma muda de abóbora, só que os bichos comeram. Então eu replantei essa abóbora aí que nasceu porque estava no composto. Certo? Então aqui como tem largueza, eu acho que elas vão poder, agora que tem chuva e calor, umidade e calor, elas vão poder espalhar. Eu vou mostrar para vocês o que eu fiz lá do outro lado. Aqui também tem uma abóbora. Coitada, ela tá bem. Eu vou dar uma limpada nessa terrinha que está em cima das folhas dela, que deve ter caído do barranco. Mas eu acho que acredito que ela vem. Então, gente, aqui é a mesma coisa. É uma muda de abóbora, aquela abóbora caravela, branca, cheia de gomos. Essa se deu bem aqui, essa gostou, nenhum bicho pegou. E se vocês observarem bem ali do lado, ali, ó, agora que eu tô focando, aquilo lá é um guandu que está saindo. Eu espero que o guandu vá conseguir sair. Se ele andar mais um pouquinho, aí ele fica forte e ninguém mais mexe com ele. Tá? Então, esses galinhos em volta também é para proteção dos bichos. Aqui eu também plantei uma Bertalha, porque tinha um pé de abóbora, mas os bichos comeram. E do lado deles, um aqui e outro aqui, estão dois guandu também, que deve surgir bonito aí. Aqui também tem mais uma Bertalha, devidamente cercada da pata de elefante, maçã de elefante e dos bambuzinhos para os bichos não comerem. E aqui também tem uma abóbora, mas ela está no caminho da água. Quando deu enxurrada, ela sentiu muito. Essa outra também, ela sentiu, mas eu vou desenterrar ela já já. E aqui no barranco, para dar uma segurada no barranco, eu plantei como chama isso aqui? Batata doce, certo? E agora, gente, é isso aí. O Chico Abelha vai descansar, porque ele já trabalhou muito hoje. Obrigado vocês que assistem. Até o próximo vídeo.
servido? Aqui tem arroz com ervilha, capuchinha, azeite e aquele sal com açafrão da dona Cida. Que fome, gente. Música.